Sente só como é a oficina de preparação. Desenho técnico. E a gente tá aqui com essa Saveiro G5, que ela já é preparada há muitos anos, né? Muito, muito, muito tempo que esse carro é turbo. Acho que tem pelo menos uns 5 anos que anda. Nunca quebrou, nunca aconteceu nada. Ela tinha, acho, 190 cavalos por aí. Dá uma olhada aqui no nosso canal, procura aí Saveiro G5 Turbo. Vai ter os vídeos dela antes de pôr intercooler, depois quando a gente pôs intercooler, as diferenças que a gente mediu, tudo certinho, tá? Tá filmando? Tá filmando. Agora nós estamos fazendo um tremendo upgrade, vamos dizer assim, né? Então aqui ela já tá montada com tudo definitivo, tá? Tudo que tá aqui já tá montado no carro. O bloco do motor já tá com os pistões e bielas forjadas, mas a gente fez O-ring. Aqueles anéis que vão em volta do cilindro, né, que substitui a vedação da junta original, né? Então agora é o O-ring que faz a vedação da junta. Porém, o O-ring requer um aperto no cabeçote aí de no mínimo 10 kg de torque. Tivemos que fazer prisioneiros forjados e ali o parafuso original é M9 e a gente está passando aqui para M11, tá? Para aguentar os 10 kg de aperto. Né, o parafuso montadinho, novinho, ó, zero, tá aqui o jogo. Ah, olha aqui o original, ó. Tá? Dá pra ver bem a diferença aqui de medida deles, né? De seção, tá vendo? Então, o que, que a gente tá fazendo? Tem um macho aqui, com a rosca certinha. Aí, aqui é uma dica pra vocês, vocês querem saber se a rosca bate com a outra? É só pôr o macho assim, ó, do lado, e ver se casa certinho. Tá? Se não encavalar, se vedar certinho, você pode até pôr contra a luz pra ver. É porque é o mesmo passo de rosca, tá? Então eu tenho um macho aqui, que no caso esse aqui que a gente tá usando, ó. É um M11, tá? Então é um padrão. É um macho padrão M11. Embora M11 seja uma medida bem diferente, né? Geralmente são pares. Já tem dois instalados aqui, ó. Então o que, que a gente tá fazendo? Abrindo esses furos aqui com a furadeira, na maior calma, medindo se tá paralelo, né, se tá perpendicular, abrindo todos esses furos, vai abrir um por um, tá? Então por isso tá tudo selado com fita, que é pra não cair sujeira no motor. Depois de abrir eles um por um, a gente vai ter que mexer no cabeçote, porque o furo do cabeçote, o diâmetro dele, também é pra parafuso de 9, não serve 11. Então olha o, assim, a extensão de até onde a gente vai com modificações, né? Então tá aqui, ó. O parafuso original. Aqui a gente fez uma chave, ó. Legal, chave feita, ó. Pra poder encaixar aqui, ó, no sextavado do parafuso. E rosquear ele no bloco e tirar. Por que essa chave é assim longa? Porque se tiver com o cabeçote montado no lugar, dá pra fazer isso bem fácil. Agora eu vou ali pra mostrar a arte que o Otávio ali também tá acompanhando. Pra quem gosta de saveiro, ó, tem saveirinho aqui. Ó, essa aí é uma outra história. Cadê o M11? Tem algum aqui? Tem. Não tá mesmo. Ah, não, não tá aqui. Então, ó. Os furos do cabeçote, esse cabeçote já tá 100% retificado, já foi planeado, já tá tudo acertado, tá? Olha, ó, German. É o cabeçote que sai lá no Golf TSI. E agora a gente vai abrir os furos. Olha, aí dá pra ver lá dentro, ó. Eu achei que você tava com algum aqui. Porque não entra, é tudo furo feito pra M9. Então nós vamos repassar os 10 furos. Pode continuar. Tudo pra servir o M11, né? E aí a gente ainda tem que tomar cuidado com o duto de óleo. Olha que legal. Esse aqui, ó, ele já serve, ó. De fábrica ele já vem até maior, ó. Por quê? Porque o óleo vem pelo bloco, corre aqui nesse canal e entra ali dentro, ó. Dá pra ver o dutinho ali dentro. Deixa eu pôr bem perto a câmera. Deve ter dado pra ver. E por ali é o óleo que carrega os tuchos e lubrifica os comandos de válvula. Tá, então
O resto aqui já tá tudo montado, zerado, tudo novinho. Mas aí, ó. E agora a gente tá fazendo a arte. A arte mesmo. De modificar os dutos do cabeçote para servir o prisioneiro, para a gente conseguir dar o torque que a gente quer. Como nós montamos 1.6, estamba e ala forjada, estamos pondo o cabeçote 16, a gente achou que era necessário colocar o o-ring para não ter nunca problema aí de vazar compressão para as galerias de água, certo? E aí tudo isso, uma coisa vai levando a consequência da outra, né? Entendeu? Já fiz isso outras vezes no Gol G5, né? Nesse motor, que é o EA111, no passado. Tem até aqui no canal um vídeo de um Gol G5 com quase 300 cavalos, 272 cavalos, acho que era. Há muitos anos atrás, deve ser uns 8 anos atrás. Na época era tudo diferente, então nós fizemos prisioneiro e pusemos prisioneiros forjados no cabeçote 8 válvulas, né? Tivemos que refurar o bloco, fazer todo esse procedimento. E aí estamos fazendo agora de novo. Tá? Mais uma vez trabalhando com esse tipo de adaptação. Por isso que eu falo, trabalho de oficina de preparação é totalmente diferente de oficina de manutenção, né? A manutenção diagnostica um problema e substitui a peça. Aqui a gente cria, né, inovações, vamos dizer assim. É um projeto que não existe e nós estamos inventando, né? Então, é o trabalho. Agora e depois a gente ainda tem que fazer o coletor de escape, coletor de admissão, fazer tudo para esse carro. Tudo sob medida, porque não tem no Brasil, não existe. E como vai ser turbo, o coletor de escape tem que ser diferente mesmo. Já está instalado desde a época, né, que nem existia a linha Power FT, a FT400 nesse carro, e vai manter a mesma injeção. Só que com várias atualizações, né, de parte de hardware, né, parte física do motor do carro. Tá bom? Olha que cabeçote diferente. Isso aqui é a flange que a gente está fazendo. Tá provisório aqui só para dar partida, né? Mas ó, são duas correias dentadas, tá? Uma vai lá embaixo, né, no virabrequim. Aí tem uma segunda polia para mover o outro comando de admissão. A gente teve que caçar essas polias. Eu mandei dar um banho nelas. Agora a gente vai fazer o coletor de escape. Retorno de óleo já tá pronto lá, ó. Escapamento de 3 polegadas, tudo. Então o que a gente vai fazer aqui? Esse carro agora vai ter coletor de admissão, né? Um dual plenum de alumínio. Coletor de escape de inox, tá? Motor já tá 1.6, com pistões e bielas forjadas, embreagem de cerâmica. Já tá instalado aqui a FT400, que usava na época esse carro. Já usa há muitos anos que ele é turbo. E ele veio agora só para fazer esse upgrade. E olha ele aí na cena.